tempo aqui em Maceió tá fechado, de chuva. Olha o mar, a gente nem vê, olha só. Fechou. Tem uns 3 dias que a meteorologia tá falando que ia cair uma chuva forte. Caiu mesmo, o acertou de cheio. Tá aqui no terraço, a gente se molha. Ai, que chuvinha fria. Olha, até a telha não deixou de cair água. Olha só, chuvinha de vento gelado. Barulhinho. Olha o vento.